vapor a descer do São Francisco. E a gente é sempre nele. Eu e o Guarabira, lá na coberta, na rede, cada um na sua, é claro. Ainda mais hoje que a gente parada gay, né? Nada contra, pelo amor de Deus, né? Mas só que ele não é o meu tipo. E a gente ia lá tomando uma jaruária, falando essas coisas, parece que a gente está sempre perdendo alguma coisa, né? Isso é muito. Isso depõe contra nós. A maioria das vezes a gente está tomando água com gás. E copos separados. É, eu tomo água, né? Eu nunca tinha pensado nisso, é uma boa ideia. E que os caras venderem isso vão ficar ricos. Cumprimentou a nossa. Foi.